Hoje, gente, vamos estar aqui com um vídeo de slime. Segura esse negócio, senão eu vou voltar. Então, galera, o slime. Pega lá a caixinha, cara. Bora. Aqui, ó. Gente. Dá. Toma. Olha aqui pra vocês falarem que não é mentira. Olha aqui a caixa. Opa. Ai, pega ali, deixa eu ver. Deixa eu deixar aqui. Aqui, ó, tá escrito slime. Vem aqui no meio. Ainda bem que tá pequenininho. Slime Gillette. Vocês falam que é a moeba, mas não é slime. Gente, eu tô grudando na minha calça. Não gruda. É, gente, não gruda na minha calça, ó. Vem ver, gente, olha aqui. Tira agora. Tira. Ai, gente, vocês gostaram do vídeo? Espero que você tenha gostado. E o próximo vídeo vai ser do meu cenário novo. Tchau. Nós vai fazer um jogo de lixo. No meu cenário novo.